canal Ateliê Diogo TI e Crochê. Bom pessoal, né, vamos a segunda né, vídeo aula, tá? Que eu vou estar tá ensinando vocês, agora tá fazendo o ponto meia, tá bom? Como vocês viram no último vídeo, tá? Que eu fiz em duas versões, tá? Que uma é para né, pessoa destra e a outra para canhoto, tá? Né? Que esse vídeo também vai ser a mesma coisa tá pessoal vai ser em duas versões tá um, uma pra, é para pessoa destra e a outra para pessoa né outra tá que os vídeos vai estar tá, né vai estar tá saindo né um hoje e o outro amanhã tá bom então antes de eu dar o início a esse vídeo tá se você é novo se inscreva aqui no canal ativa o sininho na opção né todas toda vez quando eu for estar tá postando um vídeo, vocês vocês vão estar tá recebendo todas as notificações de vídeo de vídeo novos, né, que né, assim vocês vão estar tá, né, recebendo todas as notificações, tá? E não esquece, pessoal, de estar tá deixando aí o seu joinha, tá? Que assim o YouTube vai estar tá entendendo que vocês estão gostando e vai poder estar tá compartilhando para as outras pessoas também, para estar tá conhecendo, mas mas esse canal, tá bom? Como que vocês vê, né, que o nome do meu canal é Diogo, é ateliê Diogo TA e Crochê, tá? Como que eu vou estar tá fazendo, né, uma séries, né, né, os vídeos no no Te tá eu vou estar tá ensinando vocês, pessoal, a tá fazendo no esses ponto básico, tá? Né, que que é o ponto inicial para tudo, tá? como que eu já deixei aqui marcado como vocês viram aqui que tá que eu vou estar tá usando é 15 prego, tá bom? E no outro vídeo, né, eu falei para vocês, né, como que a gente inicia, tá? Aí eu mostrei para vocês na ponta, né, como que fica, tá Que fica solto. Agora eu vou estar tá ensinando vocês com esse ponto meia, tá? Né? A tá deixando a ponta mais firme, tá bom? Que eu vou estar tá ensinando tudo do certinho para é para vocês, tá bom? Então, antes, pessoal, né, de, de eu dar início a essa videoaula, né, como que vocês viram aí, tá? Que eu, eu coloquei uma hashtag juntos somos mais fortes, tá? Então, antes de eu dar o início, né, vai estar tá aparecendo aí, tá? Que eu vou estar tá divulgando dois canais né para para vocês é tá indo lá para tá conhecendo tá que esses dois canais está está crescendo tá então eu conto com m, m, né, com muita ajuda de vocês tá que um canal é o canal da morena na é, né, é da morena na, na, crochê e o outro é, é do canal sol da sol r tá que eu vou estar tá deixando aí embaixo aí pessoal na descrição do vídeo tá o link do do canal dessas duas pessoas tá pessoal então né vocês né vão lá né se vocês quiser esperar né o vídeo acabar tá é só você estar clicando aí e tá indo lá é tá se inscrevendo e tá ativando o sininho tá assistindo não é pelo menos um vídeo e deixando um comentário tá pessoal vocês no, no comentário vocês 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 escreve vim vim pelo canal Ateliê Diogo TA e crochê tá pessoal então eu conto com muita ajuda de vocês tá pessoal então né as né, se vocês quiserem tá aí tá indo lá aproveita agora tá que eu vou voltar tá, é dando um uma pausa aqui, tá pessoal? Que tem alguém aqui me me chamando, tá bom? Então até daqui a pouco. <music> então tá? né? Né? Tá? Então como que eu falei no nos, nos últimos vídeos, tá? Que eu mostrei aqui o TR, tá? A gente vai estar tá... Utilizando agulha de tape... de... De... de tapeçaria para remate, tá? Eu uso essa agulha aqui para tá passando no né? Os pontos tá, Ou gancho tá para eu para eu... eu poder tá abaixando é... é... ou tá passando no... né? Os pontos e aí, agulha de é de crochê tá. Essa agulha que eu, que eu tô usando aqui, tá, pessoal? É de 4 mm tá? É só para eu, eu poder fazer a, as correntinhas aqui, tá bom? Que eu já vou ensinar para é para vocês, tá bom? Então, vamos lá, tá? Como que vocês viram, tá? Que eu já deixei aqui, né? A, a, a minha lã, tudo, tudo bonitinho, tá? A gente, pessoal, vai iniciar, tá? Com ponto oitinho, tá bom? É só esse início aqui, tá bom, pessoal? Como vocês podem estar tá vendo, tá? Que eu vou, eu vou preencher aqui os 15 pregos, tá bom? Que os 15 pregos é, é equivalente a 15 centímetros e 15 pontos, tá bom? Ó, eu fiz isso, tá vendo? Como vocês viram no, no vídeo anterior, tá? Eu fui, na né, abaixei, aí eu fui e voltei, tá? Mas como que eu falei para vocês agora, que eu vou estar tá, né, fazendo as correntinhas aqui em cima, tá bom? Que eu vou mostrar para vocês. Depois que vocês completou as 15, né, os 15 pregos, eu vou pegar e vou virar o OTA, tá bom? para que, pessoal? Pra, pra... Por que que eu virei o OTA? Já exatamente, ó, como vocês podem tá vendo, tá? para eu poder fazer as correntinhas, tá? Então, eu, eu vou pegar aqui, ó, a agulha, tá? Vou pôr por, por debaixo, por de tá? Eu vou pegar esses dois fios aqui que tá no prego, tá? e venho aqui, puxo essa... A ah, aqui, tá? Que eu iniciei, eu vou puxar, tá vendo, ó? e fiz um uma argolinha, tá? Aí eu venho aqui, ó, também no próximo prego, tá? E vou pegar, tá vendo, ó? Já tô com duas arg... com duas, né, argolinha, tá? Aqui aqui na agulha, tá? Aí eu venho aqui, ó, tá? E vou passar uma por dentro. Tá bom? E vou fazendo assim, ó Até chegar lá no final, tá bom? Como vocês podem estar tá vendo, tá? E não esqueça, pessoal, tá? De tá... Né... De, de não apertar A lã, tá, pessoal? Pra tá facilitando pra vocês, tá? Se vocês quiser puxar, ó Já direto, Assim para mim já é um pouquinho complicado Então, ó eu pego aqui a, essa segunda agolinha, seguro e passo o su, su, su por dentro, tá bom? E nós vai fazendo assim até chegar lá no final, tá bom? Então, pessoal, né, eu vou continuando aqui, tá? Quando chegar no final, eu venho aqui e mostro para vocês, tá? Então, até daqui a pouco. Então, pessoal, voltei, tá, ó, como vocês podem tá vendo, tá, que essa aqui são as correntinhas, tá, que eu falei no início pra, é para vocês, tá, que vocês fazendo assim, né, o seu ponto, ele vai ficar, né, ele vai ficar firme, tá, não vai tá, não vai ter aquela folga, tá, então, ó, tá vendo, ó, deixa aqui, né, o último ponto, o último prego, tá? Porque, como que eu virei OTA? Então, ele, ele se tornou o último, tá? Mas o certo é o primeiro, tá? Aqui vocês podem ver, ó. Ele tem. Né? Só um, um, um fio só, tá? Aí vocês podem, ó. É pegar esse aqui que a gente prendeu no início. Tá? E vamos pegar fazer de novo esse né a, a correntinha aqui tá então por isso que eu vim mostrar para vocês no final tá depois que vocês fizer que, que vocês fez isso a gente vai soltar o o que a gente o que a gente prendeu tá bom e vamos pegar ó deixa eu só pegar ela aqui ó E vamos fazer aquele nozinho que é equivalente também à correntinha, tá? Você fez isso é só puxar e ele ficou amarrado, tá bom? Aí agora eu vou voltar o TA para é a posição inicial, tá? Que a gente iniciou, tá? Ó, tá vendo aí? eu Depois que eu fiz isso, eu posso pôr essa só essa sobra aqui. Tá? E, e vou passar ela pro, é, por baixo, tá bom? Pronto, fiz, eu fiz isso. Aí agora, eu é só abaixar, tá? Aquela agulha, eu, eu não vou estar tá mais utilizando, tá? Que eu, eu gosto de usar agulha de tapeçaria, tá? Essa, aqui, essa daqui, eu, eu uso para estar tá só abaixando, tá? Porque é melhor do que você ficar abaixando com o dedo ou com agulha de de tapeçaria, tá? Se vocês faltar tá usando, né? Um agulha para tá abaixando, também pega a agulha mais grossa que vocês têm, tá bom? E vocês abaixa com a outra ponta é é também, tá? Isso é independente, tá bom? Bom, que vocês vejam que a gente iniciou com um ponto do oitinho, tá? Que eu ensinei vocês está fazendo na última aula, tá? E agora a gente vai fazer o ponto meia, tá bom? Que é a gente vai estar tá fazendo no dessa maneira aqui, ó. Deixa, deixa eu pegar aqui para tá mostrando para vocês melhor, tá bom? Assim, ó. Tá vendo? A gente, ó, nós só vai só passar. A gente nós não vai estar é tá... É cruzando como que a gente fez na última aula, tá bom? A gente só vai tá fazendo assim, ó. Esse aqui é o ponto meia, tá bom? Então, ó, nós vai preenchendo todos os espaços do dos preguinhos, tá bom? Até completar os 15 prego, tá bom? Como vocês podem estar tá vendo. Tá? Tô chegando aqui no, no final. Tá vendo? Cheguei aqui no final, tá? Aí a gente vai pegar a lã de baixo e vai passar por de cima, tá? Tá vendo? Não, por isso que eu, que eu falei pra vocês não apertar a lã, tá bom? Que depois fica um pouquinho difícil, tá? para soltar o primeiro. O, Vou pro primeiro prego, tá bom? Então, ó, depois que você soltou o primeiro, aí os outros fica bem facinho para vocês tá passando de baixo pra cima, tá bom? Então, ó, eu tô fazendo aqui, tô pegando a lã de baixo e passando no por cima, tá bom? Nós sempre vamos fazendo, fazendo dessa maneira, tá? Então, como vocês, né estão vendo que agora vocês estão aprendendo o ponto meia, tá? Que no último vídeo a gente aprendeu o ponto oitinho, tá? Que eu fiz esse ponto oitinho aqui no início, tá? Mas não é preciso. Se vocês quiserem estar fazendo no diretamente com o ponto meia, vocês podem estar fazendo, tá bom? Então eu completando, estou chegando aqui, tá? aqui no, no começo onde a gente iniciou e vamos deixa eu pegar aqui né uma aqui que ficou muito próximo tá como vocês podem estar tá vendo tá fez isso a gente vai voltar e abaixar tá e como que eu falei no, no outro vídeo, né? Para seguir o desenho desse daqui, ó, tá? A gente vai deixar de pegar um, um prego, tá bom? Que é esse daqui, ó, tá vendo? O, o último de baixo, tá? E a gente não vai pegar o último de cima, tá? E vamos seguindo os desenhos, tá? Para tá ficando no, no, os dois lados... Né, com o mesmo desenho, tá bom? Assim a pessoa ela, ela não ela não tem o lado certo para estar, tá, né, colocando o seu cachecol, né, é também, tá? Então, como vocês viram, tá? Esse foi o ponto meia. Tá bom? Eu vou prender aqui e vamos pegar o de baixo e passar por cima, tá bom? Então esse daqui, pessoal, como vocês já já estão vendo é o ponto meia, tá bom? Ele é simples, fácil, tá para quem tá iniciando, né? A Tá fazendo né, a tá né? fazendo né o, o cachecol, tá? Né? Vocês que estão, pessoal, iniciando tudo, né? Começa a fazer um o cachecol, tá? Que assim vocês vão aprendendo tudo aí né para tá fazendo as, as outras coisas né como toca né blusa bolsa né esses né é os, é do mesmo jeito tudo também a diferença é que vocês vão só aumentar a quantidade de, de, de prego tá bom e como que eu falei para fazer né, o cachecol para criança o ideal é 15 pregos tá bom? Para adulto é 20, tá? Então, como eu terminei aqui de, de passar, eu vou abaixar e vou mostrar para vocês como tá ficando aqui. Tá vendo ó? aqui? Ele já tá, né? Ele já ficou bem firmezinho, tá bom? Então, eu vou fazer mais uma vez aqui, tá? Para eu mostrar para vocês. Como que é esse ponto meia, tá bom? Né? Então, a gente deixou de pegar Esse, esse último prego aqui de baixo Tá? E não vai deixar de pegar Esse primeiro prego daqui aqui de cima, tá bom? Então, nós vamos fazer, ó De novo O ponto meia, tá bom? Como vocês podem De tá vendo, tá bom? O ponto meia e o ponto oitinho São os pontos mais fáceis né para quem está iniciando tá e para quem já já faz e não mexe há muito tempo né não lembra também é ideal também tá bom depois que eu completei aqui os que me prego eu vou pegar vou passar o de baixo para cima tá bom aí aqui eu já posso soltar a a, a, a lã que não tem emprego mais de estar tá soltando, tá bom? Então eu vou terminar de passar aqui e voltar tá pausando, tá? E quando estiver um pouquinho maior, aí eu venho e mostro para vocês, tá bom? Então, ó, tá vendo depois que vocês terminou de estar tá passando, né? Pegando de baixo, passando para cima sempre assim, tá bom? E comente aí embaixo, pessoal, o que vocês estão achando, tá? Desse tipo de vídeo, tá? O que vocês gostariam de estar tá fazendo? No com um teatro de prego, tá bom? É só estar tá comentando aí, tá? Então, ó. Terminei de passar e E abaixei tá aí eu vou voltar tá para completar a segunda carreira tá como que eu fui falei para vocês tá que dependendo do ponto que vocês que vocês vão que, que vou tá utilizando tá o ponto meio e o ponto oitinho tá para vocês não tá se perdendo a gente conta como uma carreira depois que a gente vai e volta aí é uma aí tem outros pontos que é mais né? Que é mais elaborado, né? Aí a gente vai contra uma carreira, volta é a segunda carreira, tá bom? Então eu vou voltar aqui, tá, com a lã, tá? Com ponto meia para completar a segunda carreira, tá? Aí vocês devem estar tá perguntando, pessoal, mas por que segunda carreira, se seja a quarta volta que eu tô dando? é como que eu expliquei pessoal dependendo do ponto a gente considera a carreira depois que a gente volta né no no teatro tá bom e como vocês viram aqui tá que eu deixei de pegar esse ponto aqui e peguei né o primeiro ponto aqui que a gente tipo lado quando a gente iniciou tá bom aí quando a gente inicia a gente não nós não pega um prego aí quando volta a gente não eles não pega o, o, né, o, o último prego para estar tá voltando, tá? Então, ó, vou terminar aqui de passar, tá? A pegar a lã de baixo e passando por cima, sempre fazendo dessa maneira, né? Durante o cachecol, Né? Ou o cachecol todo, tá? Eu só não vou fazer o cachecol agora, tá? Que primeiro era para vocês estar aprendendo. Provavelmente a gente no próximo vídeo, tá? Do do, do de prego, eu venho aqui e mostro para vocês, né, o cachecol todo do bonitinho, tá bom? Né? Quanto que vai quanto que vocês vão utilizar e, e quanto vocês vão né, vai precisar de estar tá fazendo o tamanho ideal do cachecol tá? Terminei de passar aqui, aí eu vou abaixar, tá bom? Abaixei bem e vou mostrar para vocês. Tá vendo aqui? ó já tá começando a aparecer, tá? Quer dizer, a a sair, tá bom? Então eu vou estar tá pausando aqui esse vídeo aqui, tá? Quando eu tiver um pouquinho maior, tá? Aí eu venho mostrar para para vocês como que é esse ponto meia tá bom, pessoal? Então, até daqui a pouquinho, tá bom? Então, pessoal, voltei, tá? Como vocês podem ver, ó, ó como que tá ficando, tá bom? Que eu vou levantar aqui para mostrar melhor pra, pra vocês. Então, esse daqui, pessoal, é o, é o ponto meia, tá bom? É um pouco parecido com o um ponto oitinho, tá bom? Mas é que eu falei, tem uma pequena na diferença, tá? Se vocês já estão aí é, é treinando, né? se vocês estão fazendo faz um pouquinho não né? Né? faz um teste tá né? faz um pouco aí né, com um ponto oitinho né? como fazer assim uma mostra e depois faz um o um ponto meia né? como uma mostra coloca um perto do outro ver eles são né um assim né pessoa que não conhece vai estar tá falando mas é o mesmo ponto mas, mas não é aí você pega e compara tá pessoal e tem uma pequena diferença tá por isso pessoal que eu fui falei para vocês sempre seguir o desenho tá como que aqui ó tá vendo aqui é um né ele, ele tá assim e atrás e também tá do mesmo jeito tá bom então para tá ficando no todo, com é com o mesmo desenho assim: não tem lado na né, frente e inverso, ou, ou melhor, na frente e atrás, tá? Então, aí a pessoa ela pode tá né, escolhendo. Vai ter alguns pontos que vai ter o lado do da frente e o lado de trás, tá? Que isso, com o tempo, vem mostrando para vocês, tá bom. Então, eu vim aqui, ó. Está. Né. Fazendo mais uma vez. Né. Junto com vocês. O ponto meia, tá bom? Então, ó. Eu. Eu fui. Né. Eu tinha voltado. Aí lá ela, ela terminou aqui, tá? Então, eu vou pegar. Vou continuar seguindo aqui, ó. Desse mesmo jeito aqui, ó. Como vocês podem ver, ó. Tá vendo? Eu não peguei esse primeiro prego, tá bom? Então, ó. Você seguindo aqui o desenho. Né. na né, que você iniciou. Vocês não. Não vai ter erro, tá bom? E vocês vão estar tá aprendendo, tá? Mexendo com o TA de prego, tá bom? Eu terminei aqui. Aí eu vou tirar o. o a lã de baixo. E vou passar por de cima, tá? Ó soltei tá vendo como que ele não essa lá que ela não correu agora se eu voltar aqui para é para vocês ver tá v vamos suportar tá? eu vou finalizar e vou fazer assim se eu soltar ó tá vendo ele solta por isso que eu que eu falo para é para vocês se vocês não quiser aprender em algum lugar vocês pega a lã de baixo e já passa por cima Aí você pode soltar Que ela não vai estar tá soltando Não vai ter perigo de desmanchar né, A lã que você passou, tá bom? Então por isso que eu, é, o, é uma dica que eu dei para vocês, tá bom? Que era pra ter falado isso num outro vídeo Mas eu acabei esquecendo, tá bom? Quer dizer, eu falei Mas eu não mostrei para vocês, tá? Se vocês não aprender Já logo no início, tá bom? Então aí eu vou passando de baixo para cima e também pessoal um outro detalhe também tá quando vocês começar a tá fazer os seus os seus cachecol né esses pontos aqui pessoal né alguns aí tá falando ah mas é é chato tudo, por, né porque pessoal né vai ser só ponto repetitivo tá então, não tem muito o que tá tá fazendo. Lógico, dá para vocês tá dando uma criada, né, modificando isso, modificando aquilo, mas sempre vai ser os pontos repetitivo, tá? Aí eu vou tá vendo, pessoal, né, se eu ver na próxima aula, ensino, ensino vocês a tá fazendo esses dois pontos do... O ponto oitinho e o ponto meia também, tá bom? Aí eu faço uma carreira de ponto oitinho E volto fazendo no com ponto meia Também dá super certo do, do, também, tá bom? Então, ó Aí agora eu vou tá voltando Tá? Como vocês podem ver Tá? Ó Eu coloquei assim para vocês poderem tá vendo no, melhor, tá bom? Ó esse aqui é o, é o ponto meia, tá bom? Se vocês, pessoal, estão gostando, tá? Comente aí embaixo, aí, aí também, tá bom? Se você é novo, se inscreva aqui no canal. Ativa o sininho na opção todas. Para toda vez, quando eu for estar tá postando vídeo, vocês vão estar tá recebendo todas as notificações de, de, vídeo, de, vídeos, de vídeos novos, tá bom? E não esqueça aí de estar tá deixando aí o, o seu joinha, tá? E, pessoal, deixa eu explicar aqui rapidinho. Né? Que você sempre vê que eu prendo... Do aqui tá bom, né? Quando eu, eu volto, eu não prendo tá porque, ó, como que esse meu aqui ele é muito grande, tá? Que ele é de 70 pregos, então, né, fica um, um pouquinho difícil, tá? Mas aqui também tem, né, a parte que é onde que eu posso prender, tá bom. E esse aqui é se eu quiser fazer peças essas maiores também, como é vestuar, tá bom. Por isso que quando, quando, quando eu volto, eu sempre deixo aqui e já passo né a lã de baixo para cima, tá? Porque aí ele já aprende automaticamente, tá bom? Então, pessoal, ó, Aí eu vou passar a de baixo para cima, tá? Aí eu sempre pego quanto eu prego de baixo, quanto eu prego de cima, tá bom? Você tem que passar, né, todos né é por é para cima tá bom aí isso com o tempo vocês vão estar tá aprendendo tá vocês podem estar tá começando aí tá praticando tá bom tá e também pessoal já vou né passar para vocês tá se vocês quiser já tá já quiser tá fazendo já né o seu cachecol quanto para adulto quanto para é criança vocês também já podem começar a fazer, tá bom? Tá? Então, ó. Quando vocês fizerem, né? Como, né, Eu esqueci o nome. Né? As franjas, tá? Como que vocês viram que eu, que eu fui, né? A gente iniciou, ficou esse pedaço. Esse pedaço aqui, você não precisa tá é, cortando. Tá? Vocês cortam uma boa quantidade de... Depois, depois que vocês fizer finalizar o seu cachecol né aí vocês cortam um bom pedaço para preencher essa parte aqui tá bom aí essa parte aqui você não precisa é cortar que ele também serve já para deixar né com como franja tá bom essa é uma dica que eu tô dando para vocês também tá bom depois que vocês terminou de fazer isso aí abaixa se vocês quiser Tá dando só uma é puxadinha mas eu conselho a não fazer isso tá porque senão aí seu, o seu trabalho vai estar tá ficando repuxado tá você só pega né, depois que vocês finalizar tudo tá bom né que se, se você for tá ficando puxando aí seu trabalho vai estar tá ficando feio né muito repuxado do é, é também tá então esse é o conselho que eu, que eu tô dando para vocês tá e também pessoal já vou já mostrar para vocês tá já vou na né, explicar para vocês que no outro que no outro vídeo eu mostrar mostrei a fita métrica tá bom e a tesoura para quando vocês para para vocês finalizar vocês cortar o fio tá bom né para vocês fazer o cachecol pessoal né para né, criança ou adulto a criança pessoal a medida é de um metro a 1, um e vinte, tá isso vai depender tá bom né é pra criança é pra adulto eu conselho que eu dou faz de um metro e meio tá bom eu acho que em um novelo de, de 100 gramas dá para fazer um cachecol para adulto tá que eu acho que ele vai ficar com um metro e vinte mais ou menos tá bom porque eu, porque eu não me lembro tá como que já faz muito tempo que eu, que eu não faço então eu, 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 não, eu não me lembro tá mas quem sabe o próximo vídeo tá eu eu faço cachecol aqui junto com vocês lógico que eu já vou ter é ter deixado nessa parte aqui que eu, que eu sempre gosto de estar tá fazendo tá que eu já vou deixar aqui pronto tá e venho mostrando para vocês usando o ponto oitinho e o ponto meia tá bom intercalando no asfalto tá? tá bom aí ó quando sempre vocês for tá medindo tá vocês coloca aqui ó tá vendo ó, você sentiu que encostou opa já tá ideal aí vocês mede aqui quantos centímetros você já fez tá ó, eu aqui eu ensinando para vocês eu fiz oito centímetros tu tá bom como vocês podem ver ó tá vendo eu encostei lá né a ponta da, da fita ela encostou aí já começo a a contar né Quantos centímetro eu já a gente já fez, tá bom? Aqui só foi uma amostra, então eu fiz de 8 centímetros, tá bom? Quando encostar essa ponta aqui, aqui, aqui na lã, aí já é ideal para vocês começar a ver quantos centímetros você já tem, tá bom? Né, e também, né, tirando né, uma dúvida, né, você, você fazer. É fazer o cachecol no no tear ou no crochê, né? né, Que teve gente que, que me perguntou se no tear ele é, é econômico do que no no, no no crochê. Bom, eu por experiência própria, apesar que eu nunca fiz o cachecol no crochê, mas né, por experiência própria, no tear é mais econômico. Lógico que no tear você não consegue fazer muitos pontos elaborados como no crochê. Mas no crochê você vai gastar mais. No no tear você vai gastar menos, tá bom? Por isso que eu falei que um novelo de 100 gramas você faz um cachecol para adulto já ideal, tá? Por isso que eu falei que para criança o ideal é você fazer né, a partir de um metro, tá bom? Criança, vamos supor, a partir de 5 anos ou melhor a partir de 8 anos é a partir de 1 metro tá bom que né, menos de 8 anos aí você tem que estar tá fazendo e, e tá medindo tá para não ficar muito grande na criança tá bom e para adulto é a partir dos 20 pregos tá a partir né, de um metro e vinte tá bom que um novelo de, de 100 gramas né, você consegue fazer né, um cachecol né, de um né, de, de um metro e vinte isso tá bem pessoal eu acredito que é bem mais tá porque eu não me lembro tá bom então pessoal essa aqui foi a, a aula de hoje tá eu espero que vocês tenham é, que vocês gostarem tá bom e não esqueça pessoal tá de estar tá indo lá no canal das meninas tá bom é estar tá assistindo lá os vídeos dela tá bom que eu vou estar tá deixando aí embaixo na descrição do vídeo Tá? Como que vocês viram aí no início, tá? Né? As fotos dos do, do, dois canais, tá? Eu conto muito com a ajuda de vocês, tá? Né? E... Né? Deixa lá um, um comentário lá no, no, no canal das, das meninas. Né? Tá? Que vocês venham pelo canal Ateliê Diogo TA e Crochê. Isso, tá bem, pessoal? Então... Né? Também na descrição do vídeo. Vou estar tá deixando aí... O link do meu grupo do Facebook tá bom que lá vocês podem estar compartilhando lá o seu o, o seu os seus trabalhos tá bom e lembrando pessoal tá que sempre à noite tá aqui aonde que eu vejo as no, as notificações tá né para estar tá postando né vídeo né Alg, algum, algum alguns trabalho né Tem muita gente que tá postando né, vídeo de, de religião, por mais que eu sou evangélico, tá, mas eu não tô autorizando, tá, porque nem todo né, pessoas que tá no meu grupo do Facebook não é evangélico, não gosta, por isso que eu já deixei já né, explicado que é só produto de artesanato, tá, que pode ser qualquer tipo de artesanato, mas né é publicar né vídeo de de né de religião vídeo de política vídeo de né futebol ou música assim não é permitido é só é permitido produto de artesanato isso tá bem pessoal então né também aí aí na descrição do vídeo vai estar tá né, o link do, do meu Instagram e da maquininha também, tá, tá pessoal? Então eu agradeço a todos vocês, tá bom? Pelo carinho e atenção que vocês estão me dando, tá? E Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo, tá pessoal? Tchau, tchau.